cheia de risadas, ralei meu joelho ao cair. Cheiro de carinho no ar, um colinho, um beijinho pra sarar. Cheiro de carinho no ar, o teu ninho será sempre meu lugar. Eu tô tremendo. Ficando adormeci nos braços teu calor pude sentir. Com teu amor que se floresci, a flor mais bela de todo o jardim. Noites acordadas, histórias de fadas, e me deu um beijo pra dormir. Manhãs animadas, cheias de risadas, ralei meu joelho ao cair. Cheiro de carinho no ar, um colinho, um beijinho pra sarar. Cheiro de carinho no ar, o teu ninho será sempre meu lugar. Não vá pensando que me esqueceu. Me confundi. Feliz aniversário. Obrigada, filha. E seus cuidados eu nunca percebi, pois cada gesto teu me trouxe aqui, por um caminho de amor sempre. Noites acordadas, histórias de fadas, e me deu um beijo pra dormir. Manhãs animadas, cheias de risadas, ralei meu joelho ao cair. Cheiro de carinho no ar, um colinho, um beijinho pra sarar. Cheiro de carinho no ar, o teu ninho será sempre meu lugar. Carta de metros. Que lindo, filha. Olha. Deixa eu ver se tá filmando. Doeu meu pulso pra escrever tudo isso. Nossa, olha isso, gente. Vou chorar mais. Cheiro de carinho no ar, um colinho, um beijinho pra sarar. Cheiro de carinho no ar, o teu ninho será sempre meu lugar. Você não consegue entender minha letra, é melhor eu ler. Tô entendendo sim. Você quer ler? Pode ler pra mamãe. Eu não gosto de ler, eu tenho vergonha. Você é ótima na turma de leitura. Para a gravação, eu tenho vergonha de ler. Eu quero gravar tudo. Tenho vergonha de ler, eu não sei. Lê. Olha o tamanho, tá quase do meu tamanho a carta. Quase do seu tamanho mesmo. Gente, que coisa mais Eu linda. fiz uma carta de metros, eu demorei um século pra fazer essa carta de metros. E também pra escrever tudo isso. Que lindo, filha. Obrigado pela sua homenagem. Fiquei muito feliz. Querida mãe, Vou chorar litros. hoje é um dia especial e nenhum presente no mundo poderia expressar o que eu... Ai, eu não consigo ler quando eu tô me gravando, eu fico com vergonha. Pode ler, filha, vai. E nenhum presente no mundo poderia expressar tudo o que você significa pra mim. Neste seu aniversário, queria... Eu não consigo. Quero abrir meu coração e te lembrar o quanto você é amada, admirada e essencial para a minha vida. Mãe, você é a base da minha... Nem eu tô entendendo a minha letra. Ou talvez eu só esteja com vergonha de ler. É a base da minha existência. Desde que me lembro, você esteve ao meu lado, com seu amor incondicional, na sua força silenciosa e com seu caminho e no seu carinho incansável. Você sempre esteve comigo. Você me ensinou o verdadeiro significado da palavra família, do afeto genuíno e da dedicação sem limite.
A cada gesto seu, vejo o amor mais puro que existe. Eu me lembro dos momentos que você abriu mão de si mesma para cuidar de mim. Dos conselhos dados com paciência, quando tudo parecia desmoronar, as palavras que me acalmaram. Eu tô com vergonha de ler. Você sempre foi meu ponto seguro, minha luz em dias escuros. Se hoje eu sou quem eu sou, devo muito a você. Sua forma de viver, de enfrentar os desafios com coragem e transformar as dificuldades em aprendizado. Sempre me inspirando. Você nunca precisou de grandes discursos. Suas atitudes sempre falaram mais alto do que 1000 palavras. E é por isso que eu te admiro tanto. Obrigada por tudo, mãe. E por ser minha confidente e minha melhor amiga. Por me ensinar o valor da humildade, da empatia, da bondade e da força interior. Por estar comigo, mesmo nos momentos que eu me perdi de mim mesma. Neste seu aniversário, meu maior desejo é que você seja feliz. Que a vida te abrace e com a mesma ternura que você sempre me abraçou. Que cada... Ai, calma. Que cada dia te traga motivos para sorrir. E que você sinta em cada detalhe o quanto é amada. Feliz aniversário, mamãe. Eu te amo mais do que tudo. Mais do que palavras podem dizer. E te agradeço por tudo. Hoje e sempre. Com todo amor do mundo, Mel. Obrigada, filha. E aqui tem a musiquinha que eu tava cantando. Não me lembro do dia em que nasci, mas ainda sinto aqui o amor que recebi. Desde então sei que sou parte de ti. E agradeço o que já fez por mim. Noites acordadas, histórias de fadas, e me dá um beijo pra dormir. Manhãs animadas, cheias de risadas, ralei meu joelho ao cair. Cheiro de carinho no ar, um colinho, um beijinho pra sarar. Cheiro de carinho no ar, o teu ninho será sempre meu lugar. E é isso, aqui tem parabéns e a minha assinatura com marcas de beijo, igual tem ali na bolsa aqui. Nossa, gente, que lindo. Obrigada, filha. Nossa, eu chorei litros. Fiquei muito emocionada. Vou de novo. Ó, não dá nem o tamanho da mesa. Carta de metros. Minha primeira carta de metros. Obrigada, filha. Esse presentinho aqui eu ganhei da minha vizinha, da Denise. Eu coloquei Foi pra uma enfeitar a pessoa mesa. maravilhosa que me ajudou num momento muito difícil, quando eu fiz a cirurgia. A minha mãe só pôde ficar poucos dias aqui porque o marido dela estava doente e com câncer, então ela teve que cuidar dele. E eu fiquei o pós-operatório aqui na minha casa e a Denise foi uma das pessoas que me ajudou, que levou e trouxe a Mel da escola para mim, que veio aqui na minha casa, me deu conforto, uma palavra amiga. São coisas que a gente não esquece. E hoje ela ainda teve esse carinho de me dar essa flor, que ela sabe que eu amo planta. Quem me conhece sabe que eu amo planta. É um amor que eu tenho, assim... Ai, eu desaprendi a dobrar a carta. Não consigo mais dobrar, vou ter que ficar aberta pra sempre. Dá tchau pro pessoal agora. Tchau, Ai, gente. você não vai postar, né? Eu tenho vergonha de cantar, eu tô toda velha podre. Não. Eu tô horrível, não quero. Eu Minha vou voz saiu tremendo. Ficou lindo, filha. Eu vou postar pra poder gravar esse momento da minha vida, ué. Posta no privado. Ai, ai. Beijo, gente. Obrigada.